Bom dia, meus amigos e minhas amigas de todo o Brasil. Estamos apresentando o VN Notícias. É notícia, esporte e reportagem. Aqui eu me encontro na cidade de Maracás, estado da Bahia, que vai completar quinta-feira, 19 de abril de 2018, 163 anos de emancipação política. E aqui eu me encontro no bairro de Quiriçá. Aqui é o Projeto das Flores, o parque de exposição aqui da cidade de Maracás, estado da Bahia. Fala o repórter cinematográfico Oswaldo Soares de Souza para o site vnnoticia.com. Ative o sino para ver a notícia e inscreva no meu canal. Tudo ok.